Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Joca com mais uma dica no pré-ENEM, professor Joca online. E hoje vou falar sobre vértice, faces e aresta. Tem muita gente que esquece como calcular isso aí, vértice, o que é face, o que é aresta. E hoje vou passar para você uma dica sensacional, que você vai descobrir claramente o que é vértice, o que é face, o que é aresta. Então, eu tenho aqui um cubo. E neste cubo eu vou falar primeiro, vou marcar o que é a aresta, o vértice, né? O vértice são esses pontinhos aqui de encontro, ó. Esse vértice, esse vértice, esse aqui também. Mais um vértice, tá certo? Então, aqui eu tenho vértice, eu vou representar pela letra V. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então eu tenho 8 vértices. Agora, o que que são faces? Faces são os lados, né? A face é o lado. Então aqui eu vou ter este lado, o outro, o de cima e o de baixo, o da frente e o de trás. Então, na verdade, eu tenho aqui então quantas faces? Eu tenho, na verdade, 6 faces. E arestas? Arestas eu vou ter aqui, ó. Começar por de cima. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Então nós temos aqui 12 arestas. Ah, existe uma fórmula matemática que fala que o vértice mais a face é igual à aresta menos 2. Observem, 8. 8 mais 6 é 14, que é igual, certo? A 12. Opa, aqui é mais, né? A mais 2. Então é 12 mais 2. Então também dá 14. Mas a maior dificuldade das pessoas é exatamente lembrar dessa fórmula. E aqui o professor Joca vai passar uma excelente dica para você nunca mais esquecer essa fórmula. Tá legal? A fórmula é: olha, observem o que que eu criei. Agora igual vai fugir menos 2. Ah, legal. Então, o que que é o agora? O agora é aresta. O agora é o aresta. Então, aresta, eu vou achar o quê? Vai de vértices, né? Quantos vértices que eu tenho? Eu tenho 8. E F de fugir. Então, vou mais, né? Vai fugir mais 6 menos 2. Ou seja, o número de arestas é 14 menos 2. Aresta é igual a 12, como achado anteriormente. Então, pessoal, olha agora. Agora vai fugir menos 2. Agora vai fugir menos 2. Agora vai fugir menos 2. Esta é a musiquinha para você achar vértice, face e aresta. Tá legal? Qualquer coisa é só inverter aí que você vai lembrar claramente. Então, agora vai fugir menos 2. Agora vai fugir menos 2. Esta é a grande dica para achar vértice, faces e aresta. Bons estudos e até mais.